Vem, douradinho. Vem, bichão. Aí, pessoal, douradinho, primeirinho desse ano. Vamos ver se ele sai. Bichão. Ver se eu consigo tirar ele na calma. Calma, bichão. Se eu consigo pegar ele aqui. Oxigenada nele. Pessoal, ele tá bravo, deu até soltando ele. Tá querendo ele. Aí, bichão, se quiser ir, pode ir. Bora. Vamos pegar mais.
Fielzinho três pintas. A mãe da nadadeira.
Tá aí o bicho. Toma linha, garoto, toma linha. Vem pro papai. Bichão, vem pro papai. Galinha aqui. Aí a máquina. Aí a máquina. Pode ir, guerreiro.
agora, bichão. Até a próxima. Isso aí, galera. Valeu.